Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, né, gente? Como vocês puderam ver, acabei de tomar meu cafezinho. Hoje eu tomei café aqui embaixo do cajueiro, que está um pouco ventilado, né? Ao ar livre, é bem mais ventilado do que dentro de casa. Vocês viram aí, meu cafezinho foi uma tapioca com cafezinho preto. Gente, eu vou gravando aqui o que foi acontecendo hoje. Eu não sei bem o que é, né? Na medida que as coisas forem acontecendo, eu vou gravando para vocês e convido vocês a me acompanharem nesse vídeo de hoje, pessoal. Não esquecendo de deixar o joinha para me ajudar, tá? Eu acho que hoje também eu vou mostrar os resultados das mesas. E também eu mostrei para vocês no vídeo, né, gente? O marido fazendo as mesinhas, né? Colocando os pedacinhos de cerâmica, mas eu não mostrei ele fazendo, né? Colocando, assentando as pedrinhas. Como ele não terminou ainda, aí hoje eu vou mostrar para vocês isso e mais algumas coisas que foram acontecendo aqui, tá, meu povo? Convido todos vocês a me acompanharem nesse vídeo de hoje. Vem, pessoal! Deixa eu mostrar aqui para vocês o que eu já fiz hoje bem cedinho, ó. Já arranquei, tá vendo, ó? Essas 11 horas, 9 horas, eu chamo 11 horas, 9 horas. Ó, já fiz o replante já aqui tudinho, ó, novamente. Já tava na hora de replantar. Tava tudo feinha já, ó. Só falta só pegar aqui e fazer a limpeza aqui. Olhem só. Eu plantei tudinho. Daqui uns dias vai estar tudo bonitinho de novo, tudo cheio. Olha aqui, gente, que coisa mais linda, né? Tem coisa mais bonita que isso, gente? Não tem, né? Isso aqui vai para todos vocês, meus amigos, né? Amigos e inscritos do canal, porque vocês não são só um número. Vocês são meus amigos. Os que estão sempre aqui no meu trabalho, me apoiando, me dando uma força. Olha aqui, gente. Já foi colhido já hoje, cedinho, o marido colheu. Olha, é pequeno, porque geralmente os primeiros cajus, eles são assim, pequenininho, outros são, ó, com defeito. Mas a gente escolhe, né, os que estão melhor, faz suco. Isso aqui mesmo, daqui a pouco eu vou escolher. Vou fazer uns, né, escolher os que estão melhores para fazer o suco do almoço. Olha só. É tipo um quebra-cabeça, né? Juntando pecinha por pecinha. Isso aqui é argamassa, né, Amaral? Isso aqui, gente, ó. Olha, pessoal, mostrando para vocês aqui o resultado das mesas, tá? Ó, o marido já passou rejunte. Esse aqui ele passou rejunte preto. Foi eu que pedi para passar preto. Eu acho bonito o contraste das pedras com o preto do rejunte. Só que tinha pouco rejunte, só deu para fazer uma mesa. Aí essas outras ele colocou dessa cor, ó. Esse cremezinho. Olha, gente, tá toda pronta já. E assim ficaram, tá, pessoal? Lá na frente também. E essa daqui também. E assim ficaram as mesas. Olha, pessoal, aqui, ó, tem três cocos. Três cocos ralados. Coco não é muito grande, é médio. E toma-lhe fumaça na cara. Aí aqui ela reconheceu quanto tempo, Vera? Pronto, aqui é três cocos e 1 quilo de açúcar. Vou
pegar umas. Pera aí, ainda tem aqui, ó. Ficou um pouquinho. Ó, pessoal, agora mostrar aqui, gente, aqui, ó. Olha, 1 quilo de açúcar. O fogo tá alto, né? Ó, pessoal, aí mistura bem aqui o açúcar no coco. Isso aí, e agora eu vou acrescentar 1 copo de leite. Pode ser leite de vaca, pode ser leite de caixinha. Isso aqui é leite em pó, tá, pessoal? Dá uma mexidazinha. E agora deixar aqui apurar. Eu acho que leva em média uns 30 minutos, né, Severino? É nessa faixa, vai deixando o açúcar derreter, pessoal. É. Daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês como é que tá ficando. Olha, gente. Aproxima aqui, Severino, por favor. Ó, pessoal, ela já tá toda soltinha, ó. Tá vendo, gente? Eu vou tirar porque eu não quero ela muito dura. Ó, tá vendo? Ela já tá desgrudando já da panela. Tá no ponto já, né? O cheirinho aqui tá uma delícia, gente. Pensa na delícia que tá aqui o cheiro. Ó, tá vendo, gente? O ponto é exatamente esse. Quando você passa aqui, ó. Tá vendo que tá soltando todinho, ó. Desgrudando da panela. Aí então, esse é o ponto, pessoal, né, Vera? Esse é o ponto, hein? Agora a gente vai despejar ali no mar, na pedra de cerâmica, né, Severino? Deixar esfriar e cortar. E cortar, pessoal. Então, chegou a hora da gente despejar aqui, ó. Chegou a hora da gente despejar aqui, pessoal, na pedra aqui, ó. Ó, pessoal, que delícia. Soltou toda? Ficou um pouco. Aqui. Agora a gente vai espalhar. A gente vai espalhar ela aqui na pedra, pessoal. E deixar esfriar. Isso aqui é da panela, gente, tá? Ó. Que é o carvãozinho que deu uma encostadinha aqui, né, Severino? Ó, gente, é assim mesmo o pano, tá? Porque a gente cozinha a lenha. Aqui não é paninho alvinho, branquinho, não, tá? Mas assim, é lavadinho, sempre limpo, né, Severino? É verdade. Porque vocês podem ver assim, preto, mas quem cozinha com lenha, com sabe. Lenha sabe que os panos sempre ficam presos, é quando assim. A gente tem nas panelas do fogo. É isso mesmo. Ó. E a gente vai espalhar bem aqui em cima da pedra. Essa pedra aqui, pessoal, é do lado do fogão aqui. Hein? Aqui tá o fogão, a churrasqueira. E do outro lado tá o fogão ali, do lado tá o fogão. Vou espalhar aqui. Vou deixar esfriar para cortar. Espalha mais um pouquinho desse lado aqui, velho. Tá um pouco em alto aqui, ó. Nessa porta aqui, isso. Aí, pronto, pessoal. Deixa eu esfriar agora. Daqui uns 15 minutinhos tem esfriado. A gente vai mostrar pra vocês como tá cortado. Na hora de cortar. Oi, gente. Olha, pessoal. Aqui já é o dia seguinte. E eu tô mostrando agora pra vocês o resultado das cocadas, né, gente? Porque ontem eu não mostrei porque não deu tempo secar. Como eu coloquei a cocada, despejei ali no ao lado da churrasqueira, onde recebe sol o dia todinho, mais a quentura aqui do fogão a lenha, né? Por isso ela demorou a secar, tá, gente? Aí eu agora, ó, tô mostrando pra vocês aqui o resultado. Como foi que ficaram. Tá molinha, gente, ela não tá aquela cocada dura, ó, ela tá bem molinha. Tá, pessoal? Eu agora eu vou no galinheiro que eu vou matar umas galinhas. Como eu tô indo pra minha casa na cidade agora de manhã, aí eu vou levar umas galinhas. Aí eu já mato aqui na chácara já. Olha, não sei se vocês estão escutando o barulho dos saguins. Aqui a gente chama de saguins. Os cachorros ficam tudo doido. Olha, gente, já matei, ó, as duas. Agora eu vou botar aqui na água quente pra tirar as penas, né? Agora tem que ter cuidado que a água tá muito quente. Senão só acaba se queimando.
Já tem uma. Agora essa daqui. Essa daqui, ó, tá um pouco magra. Quase até que eu desistia de matar ela, mas só para não ter que ir lá no galinheiro correr atrás de outra para pegar. Foi essas daqui, foi o marido que pegou logo cedo. Pronto. Aí aqui é só começar a puxar as penas. Eu sei que vocês sabem, né? Como se mata uma galinha. Mas tem gente que gosta de ver, né, gente? Aí a gente mostra, ó. Puxando pena por pena. Daqui a pouco, quando eu tiver tirado todas as penas, eu volto para mostrar abrindo ela para vocês verem, tá? Essa daqui tá até gordinha. Pelo peso dela, dá para perceber que tá gorda. Olha, pessoal, eu já levei lá em cima no fogo para passar, porque fica essas peninhas, aí a gente queima no fogo, porque fica mais fácil de limpar, ó. Tá vendo? Essas peninhas pretas aqui a gente chama de canhão, chama de penugem, aí a gente passa no fogo porque fica mais fácil. Eu vou limpar aqui. Abrir para vocês verem, tá, gente? É porque essas galinhas, ela tem muito canhão. Que foi, Luke? Aí a gente tem que tirar tudinho, né, para deixar ela toda limpinha. Agora eu vou abrir, gente, ela. Olha isso aqui, eu não... Como isso aqui eu descarto. Agora um pedaço que muita gente torce o nariz, mas que eu amo, é os pés. Os pés eu não jogo fora, não. Eu gosto. Os pés é muito bom, principalmente pra comer tomando uma gela. Né, Cida? Abraço pra ti, amiga. Vi Cida do cantinho 50 mais tempo Paraíba. Gente, pensa numa amiga nota 1000, não é nem 10, é 1000. Amiga fiel, leal. Ela dá pra gente aquilo que ela quer pra ela mesma. É uma pessoa maravilhosa. Como muitos de vocês que estão aqui também. É que agora eu falei na gela e eu lembrei dela. Já pensou, Cida? Não sei se tu gosta, amiga, mas uma galinhazinha dessa, hein? Bem temperadazinha com uma gela nesse calor que tá fazendo. É bom, né? Abraço pra ti. E vamos lá, abrir a galinha. Ai, lógico, gente, ó. Eu escaldo, eu não como galinha sem escaldar. Aprendi assim com a minha mãe, como eu já falei, e nisso eu não tô acostumada até hoje. Aí no que eu, quando eu escaldo, eu boto um limãozinho e escaldo, aí eu vou tirando os outros canhãozinhos que tem. Canhão. Aqui a gente chama canhão. Tá, pessoal? Agora aqui, ó. Os pés aqui é meu pedaço preferido. Vou ver se eu consigo tirar aqui sem quebrar. Sem quebrar o ovo. Tem um ovo aqui dentro. Deixa eu ver se eu consigo tirar, tá? Deixa eu abrir mais um pouquinho. Eu abro assim, gente, ó. Pelas costas. Tem gente que abre pelo peito, né? Mas eu abro pelas costas. Deixa eu ver se o ovo sai aqui. Terminar quebrar. Tá difícil aqui de sair. Mas a gente puxa. Ó, gente. Saiu.
Ó. Tava pondo. Olha, gente, ainda tem isso aqui, ó. Esses ovinhos, mas isso aqui eu não cozinho não, tá dentro da galinha não. Porque tem gente que... Minha mãe fazia assim, quando botava a galinha pra cozinhar, que a galinha já tava quase saindo, já no ponto de sair do fogo, aí ela ia botar esses ovinhos dentro. Mas aí eu não faço assim não, porque eu não gosto não. E então, gente, o meu vídeo de hoje foi esse, né, mostrando um pouco da minha rotina aqui na chácara. E eu vou ficando por aqui, né? Vou terminar, que ainda tem essa daqui para abrir. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!